Hello! E aí gente, vocês estão bem? Seguinte, é... se você não me conhece, ou que me viu antes, seja muito bem-vindo esse canal aqui. Você está no melhor lugar de matemática para você conseguir mais de 800 pontos na prova de matemática do Enem e, consequentemente, sua aprovação está no melhor lugar do Brasil. Vou falar no mundo porque no mundo não ensinam isso aqui. Então, só no Brasil Enem, só no Brasil a princípio, né? Assim, generalizando. você já curtiu esse vídeo aqui e assim de vez em quando, algumas vezes eu costumo dar uns gritos para extravasar. Sim, então eu pedir a sua compreensão e a sua tolerância, só para chamar a sua atenção aqui de vez em quando que eu sei que você se perde. Passou uma mosquinha, você se perdeu. Eu vou introduzir da seguinte forma: vocês gostam, vocês gostam de ver. É... Eu peguei um Enem qualquer. Eu fiz isso com a prova do Enem de 2016, certa vez. Em breve vai sair um videozinho no YouTube assim para vocês, tá? E dessa vez eu peguei um Enem. Chuta qual ENEM que eu peguei. Eu peguei 10 questões que a gente vai resolver aqui. Ah, Felipe, pô, mas para pra pensar. Se for só resolver questões por questões, tipo assim, tem um tanto de resolução no YouTube. Eu vou pegar a prova do ENEM, poucas pessoas falaram, 2020, tá? Como é que a gente vai fazer? Qual que é a dinâmica? Presta atenção, você pode estar tá pensando assim, pô, Felipe, mas que graça que tem se resolver 10 questões do ENEM? Fala pra mim, pergunta, por que, que eu deveria estar tá aqui? Vocês têm que se questionar... Se já pararam de pensar nisso... E aí... Vocês podem estar perguntando o seguinte... Pô... Por que eu vou acompanhar o careca? Porque qual que é a ideia aqui galera? Eu não simplesmente... Eu não vou simplesmente... Resolver as 10 questões... Eu quero mostrar para vocês... Como aplicando a estratégia de checkmate... Presta atenção... Essa estratégia de prova... Eu falo que dá para aumentar em até 200 pontos... Na provinha de matemática do Enem... Por quê? Porque muda o game... Tá... E pra que tá apressadinho mandando aí, Felipe, começa logo o conteúdo, eu preciso introduzir isso, senão você vai assistir esse vídeo, é como se fosse uma resolução, meramente uma resolução, para, resolução tem tá na internet de qualquer forma, só se clicar ENEM 2020, resolução, você vai assistir, mas eu quero ensinar na prática, o que que a gente faz, qual que é a estratégia de prova, e vocês concordam comigo, vê se faz sentido, cada um aqui tá no nível... Eu ensino uma estratégia de prova que ela é individualizada. Então imagina que você que está aqui você está acertando 18 questões, certo? Que tem uma outra pessoa que ela está acertando 33 questões, 34 questões. Fala para mim, vocês concordam que vocês estão em níveis diferentes? Vocês não vão aplicar exatamente a mesma estratégia, para da mesma forma, vocês vão aplicar um pouquinho de forma diferente. Faz sentido isso? Sim ou não? Faz sentido, faz sentido? Então é o seguinte, ó, estratégia de prova é muito importante. Felipe, eu não sei nada da sua estratégia de prova. Tem vídeos aqui no canal ensinando estratégia de prova básica. Só que o que eu tava falando? Imagina que você tá no nível de acertos, três acertos, certo? E aí tem outra pessoa que tá no nível de acertos, 33 acertos. Imagina, 34. Vocês concordam que vocês estão numa discrepância muito grande? Você tá fazendo a prova do Enem 4 horas e meia. Tem uma pessoa que tá fazendo a prova do Enem 2 horas e meia. Pô. Você concorda que se eu for ensinar resolvendo as questões para uma pessoa que está resolvendo, está acertando 14, 15 questões, é totalmente diferente de eu ensinar uma estratégia de prova para uma pessoa que já está acertando 38, 39? Faz sentido isso? Mas são duas pessoas totalmente diferentes que precisam de uma estratégia, que tem um método que eu ensino, mas que se adapta à individualidade de cada um. Fechou? Então, qual que é o ponto? Eu não vou resolver essa prova aqui nos extremos. O que é resolver essas, essas, essa prova aqui nos extremos? Felipe, quais são os dois extremos? É aquela pessoa que está muito ruim, acertando ali 15 questões, e eu não vou resolver também a prova como se fosse uma pessoa que está acertando 35 ou 38. Faz sentido? Eu vou resolver com uma pessoa ali na faixa de 27, 28, tá? Gente, vocês entenderam o que eu falei? O objetivo aqui é ensinar alguns macetes de interpretação. Então, cada questãozinha eu vou tentar falar de alguma coisa para você melhorar a sua interpretação. Quem tem dificuldade com a interpretação aqui das questõezinhas? Quem trava, quem trava ao ler uma questão? Eu vou dar insights para vocês, como interpretar melhor as questões. Então, tudo isso. Pô, como não cair em pegadinha, como ter estratégia de prova, tudo nessas 10 questões. Eu quero que vocês prestem muita atenção, porque, tipo assim, isso aqui eu vou estar ensinando uns segredinhos. Tem vários segredos aqui. Você que tá no nível mais iniciante, você vai pegar vários. A galera que tá no nível mais avançado vai pegar muito mais. Vai fazer muito mais sentido, tá? Por mais que eu re vou resolver com a estratégia intermediária ali. Vamos lá, vamos começar? Vamos começar? Ah, Felipe, mas onde é que você tirou essa fórmula de geometria plana? Explica aí, demonstra pra gente. Não. não o objetivo não é esse, tá? É eu ensinar o fazendo a prova do Enem, aplicando estratégia de prova. Gente, então eu vou colocar. Vamos lá. Regra número um. Fala pra mim, Felipe, estratégia de prova. Qual que é a regra número um? Regra número um. Fala pra mim, qual que é a regra número um? Chegou. Vamos lá, vamos lá! Vamos lá! Você tá lá! Você tá lá? Tá me escutando? Som, som. Você tá lá, você chegou no dia da prova. Você vai chegar no dia da prova, você vai. Opa! Sentar na cadeira. É uma cadeira boa como essa? Não, é uma cadeira ruim, provavelmente só a bunda vai fritar, vai ficar quadrada lá na hora da prova. Cinco horas sentado. Tá. Pegou, o cara vai entregar a prova pra você. O que, que é a primeira coisa que você vai fazer? Esperar. Você tem que esperar. Vai ficar lá 40 minutos, contando um, dois, três. Beleza. Aí você vai escrever suas informações principais no segundo dia de prova. Pa. Tocou o sinal! Fritou! Deu um susto na galera, alguém vai pular na cadeira. E aí você vai começar. Você vai começar por onde? Você vai começar pela prova de matemática. Isso aqui é a regra número Eu ensino três regras de ouro, tá? Você vai começar pela prova de matemática. Começar pela prova de matemática. Ou seja, você vai começar pela questão 136. Hum. Massa, Filipão. Então vamos lá, eu vou colocar a questão 136 aqui na tela. Pá! Questão 136. Abrir lá no meu caderno. O que, que eu faço? Primeira coisa que você vai fazer, respira, porque se for uma prova de fi, não vai mudar o padrão, é sempre o mesmo, nunca vai mudar. Mas se for uma prova um pouquinho mais difícil, as questões um pouquinho mais difíceis ali, uma pegadinha, vai estar tá difícil para todo mundo. Então relaxa. Bateu o olho na questão? O que, que você vai fazer? Você vai ler o comando? Sempre você vai ler o comando. Beleza? Então, ó, bate o olho nessa questão? É uma bitela de uma questão? Você vai ler o comando? Qual a medida em centímetro do lado do menor quadrado de tecido azul que deverá ser comprado para a confecção do círculo da bandeja desejada? Se liga. Você acabou de começar, neném. Seu cérebro ainda tá frio, nem aqueceu. Já tá com a bitela de uma questão dessa aqui, ó, cheia de informação, tanto de coisa que geometria, círculo, losango, quadrado, papá, área, centímetro. O que você vai fazer? Você vai marcar essa questãozinha para você fazer depois. Por quê, Felipe? Alguém me dá um motivo? Por que, que essa questão eu vou marcar para fazer depois? Ô, oh, galera, presta atenção. Eu não tô preocupado se você já sabe resolver essa questão ou não. Ah, Felipe, eu lembro do gabarito dela, letra A, B, C, D, ou E, é. não importa. Eu sei que muitos aqui, 30%, 20%, já sabem até as respostas disso, eu não tô nem aí. Eu quero ensinar como é que você vai se comportar na hora da prova. Ó, oh, a galera falou, difícil. Eu não sei se é uma questão difícil, tá? Mas eu sinto, faz sentido ser uma questão demorada. Muito texto, muita informação e é uma questãozinha de geometria ali. Vai ser uma questãozinha no mínimo média, tá? Então eu vou colocar um quadradinho, vou marcar ela pra fazer depois. Felipe, em quanto tempo, neném? Fala para mim, em quanto tempo eu preciso fazer isso aqui? Sabe qual é o problema de vocês? Vocês vão ficar 3, 4, 5 minutos tentando resolver e aí vocês vão ver, nossa, muita informação, velho. Muita informação, já fritou meu cérebrozinho. Vou marcar para fazer depois. Esse é o seu problema. Esse é o seu problema. Você tem que marcar pra fazer essa questão aqui depois em 30 segundos, 30 segundos, 20 segundos, 15 segundos. Quanto mais você entender nem Enem, os padrões do Enem, a figurinha de cada questãozinha, você vai marcar essa questão pra fazer depois, beleza? Felipe, isso aqui é regra. Você tem que marcar pra fazer depois? Não. É só como eu faço e como eu ensino a maioria das pessoas fazer, lembrando que tem níveis diferentes, tá? Legal, volto para a próxima questão. Então, vamos lá. Eu tenho que voltar nessa questão aqui depois, tá? Eu fiz um quadrado nela. Não é para eu chutar, não é para fazer nada. Eu fiz um quadradinho. Eu quero gastar minhas energias nas questões fáceis, médias e depois nas questões difíceis, tá? Não vou aprofundar aqui exatamente em estratégia de prova, porque na parte teórica a gente vai ver um pouco disso na parte do evento. Bati o olho nessa questãozinha. Hum, vou ler o comando. Olha o comando. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no instante considerado na imagem é... gente. Olha só, a razão entre. Você está falando razão, já não, já não parece uma questãozinha fácil. Razão e proporção, razão de dois números. Opa! Tipo assim, você já leu o comando e você falou, ah, para, né? Tipo assim, easy easy. Posso falar uma coisa? Anota aí, você pode me cobrar. Vai cair uma questão dessa aqui de razão. Você vai ter que fazer razão entre duas coisas e interpretar isso de forma muito simples. Essa vai ser uma questão fácil que vai estar na sua prova. Então você vai ler isso aqui e você vai resolver. Qual que é o próximo passo depois de ler o comando? Fala para mim, eu vou ensinar vocês a interpretarem as fucking questões do Enem. Fala para mim. Felipe, você leu a questão, você vai ler o comando. Depois que você leu o comando, qual que é a segunda coisa que você faz? Vocês vão entender ainda. Quando eu falo que vai cair uma questão do Enem, é porque cai. Vocês, eu sei, velho. Quem tá me acompanhando aqui esse ano, vocês não me conhecem ainda. Vocês não deram uma chance para eu falar para vocês o que vai estar tá na prova do Enem. Quem já me acompanha mais de um ano sabe. Olhar as alternativas. Uh -uh. Não necessariamente. A gente olha as alternativas à medida que a gente vai fazendo a questão. Gente, eu vou estar falando umas palavras para vocês aqui muito sério. Assim, de verdade. Para você que tá aqui, deixa eu te falar uma coisa. Para você que tá aqui. Para você que está iniciando. Para você que está abaixo de 25 acertos. Você vai aprender muita coisa, fica tranquilo. Para você que está acima de 25, 30, 35 acertos. Mais de 35 acertos. Para você, essa live aqui vale tipo assim, um diamante. Porque você precisa lapidar, bebê. Você tem uma pedrinha, você precisa virar um diamante. Eu tô ensinando a você a lapidar. Você precisa só de lapidar algumas arestasinhas. É isso que eu tô fazendo aqui. Então eu preciso que você preste muita atenção, porque eu vou soltar algumas frasezinhas que é possível... A princípio parecem meras informações, mas são detalhes que vão melhorar a sua nota, tá? Então vamos lá. Então a segunda coisa que você vai fazer é você vai ler e você vai sublinhar as partes importantes. Beleza? Essa é a segunda coisa. A primeira é ler o comando, a segunda é ler e sublinhar as partes importantes. Ó. Uma empresa de ônibus utiliza o sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos do ônibus, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor... Opa, então já começa a falar aqui assuntos importantes. Ó. Diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. Então, pô, te dá uma imagem com assentos escuros, então isso aqui é importante, tá? A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara com o número total de assentos vendidos para avaliar a necessidade de alocação de veículos extras. O meu cérebro, eu não sei o de vocês, eu tenho um pouco de dislexia. Mas, quando eu começo a ler algumas informações que não são importantes, eu desligo da minha cabeça. Eu, tipo, eu leio de forma automática, de forma zumbi. E aí, quando eu, opa, consigo extrair uma informação importante, eu presto mais atenção. E aí, eu sublinho ali leio com mais, mais atento, com mais consciência, tá? Do que eu tô lendo. Então, ó, na imagem tem essas informações dos assentos vendidos e dos ainda disponíveis em determinado instante. Legal, tá? O que a gente tem que fazer aqui? A razão detalhe. Por que, que a gente lê o comando primeiro? Se eu te faço uma pergunta, você concorda que toda vez que você faz uma pergunta, pergunta é uma parada muito poderosa. Se eu pergunto, ou oh, como é que você vai ficar rico, o seu cérebro ele começa a trabalhar para dar a resposta. Se você lê uma questão e você lê o comando, normalmente o comando ele te faz uma pergunta. Quando a gente faz uma pergunta, o seu cérebro já lê a questão procurando aquela resposta. Porque é o que você quer. Faz sentido? Dá um ok pra mim. Toda vez que você lê o comando, a maioria das vezes o seu cérebro já vai começar a procurar na própria questão a resposta daquele comando. Nem sempre eu vou explicar o porquê, mas a maioria das vezes vai fazer sentido. Então, ó, o que eu vou contar aqui? Eu quero contar a razão entre o número de acertos já vendidos. Qual o número de acetos já vendidos aqui? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 assentos já vendidos. Sobre o total de assentos desse ônibus. Gente, qual o total de assentos desse ônibus aqui? Tem 42 assentos, né? Então, sobre 42. Felipe, onde é que você estava resolvendo... Pra... Oh, Olha, eu tô falando que eu vou passar muito macio vocês não entenderam ainda. Eu sei que vocês não entenderam. Eu sei que vocês não entenderam. Mas eu vou continuar mesmo assim. Aonde é que eu tô olhando as alternativas nessa questão? Eu coloquei 42, eu só olhei o número aqui e olhei 42. Tá vendo que tem, ó? 42, 42. Se tivesse uma assim, ó, 16 sobre 43, o que, que você iria fazer? Vamos trabalhar nessas questões, neném aqui. Vem comigo, vem comigo. Quanto tempo que essa live vai durar, Felipe? 20 minutos. <laughs> Ai, neném, segura essa. O que, que eu vou fazer aqui? Ou, oh, se tivesse um sobre 43, eu ia olhar para ver se não tinha pulado uma cadeira? para ver se ele tinha alguma pegadinha aqui muito louca? Tô só alucinando. Mas só para você entender da importância das alternativas. Ou seja, 42 e 42. Tipo assim, não tem um distrator aqui. Tá tranquilo? Então aqui, ó, letra A. A de amo isso. A de amo careca. A Adi... de. Ah. Ai, ai, papai. Vocês estão entendendo? Faz sentido até aqui a de assento do motorista. É, ó, vaga pra cadeirante. Podia ter umas palas, podia ter umas palas. Tipo, a vaga do motorista aqui, podia ter umas paradas muito doidas. E aí você teria que alucinar. Então, cuidado, tá? <laughs> Beleza, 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 beleza. Tá me zoando que é só isso. Sim, gente, tem questões do Enem que são fáceis. Beleza, bora a próxima questão. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui que uma vez eu fiquei bolado. Eu fiquei maluco! Eu tava aqui resolvendo a questão do Enem e eu falei, gente, esse tipo de questão aqui é pra gente resolver em dois minutos. E eu fui resolver a questão, eu expliquei ela assim ao longo de uns sete minutos. Aí teve um. Um. um... Ah, vou me conter para não falar uma palavra ruim. Uma pessoa meramente maluca, ingênua na cabeça, mandou assim: É, mas você fala para resolver a questão em dois minutos, mas você gasta oito? É lógico que eu gasto oito minutos porque eu preciso explicar o conteúdo. Tá vendo que eu expliquei um milhão de coisas aqui? Eu expliquei por que você tem que fazer, por que você tem que ler, a importância de ler o comando, quais são os possíveis distratores. Então a gente gastou sim, oito minutos nessa questão, sete. Mas essa questão aqui no Enem, você tem que resolver no máximo estourando, estourando em dois minutos. Se você resolver mais de dois minutos, você tá assim, rodou. Você tá pensando, gastando muito tempo, tá? Por quê? Porque outras questões a gente vai precisar de uns quatro minutos, beleza? Vocês não estão entendendo. A Jéssica falou assim, careca tá ficando maluco já. Eu fiquei careca por causa de vocês. É isso que vocês não entenderam. Quanto mais pessoas que aparecem aqui aloprando, me aloprando, eu fico mais careca. Tá foda, nem minoxidil tá adiantando. Vamos para a próxima questão. Olhei pra questão. O que, que eu faço? Fala pra mim: ordem, vamos lá, vamos por partes. Cada questão eu vou introduzindo uma coisa a mais que você precisa para resolver. para você resolver a questão. Primeira coisa, eu leio o comando. Não é isso? Vem aqui comigo. Primeira coisa, o comando. Li o comando. Tá, o comando é rápido. A escala utilizada. Eu sei que é uma questão de escala. O, a segunda coisa que eu vou fazer é eu vou ler e vou marcar as partes importantes. Não é a segunda coisa? A terceira coisa para você interpretar uma questãozinha do Enem, anota aí. É você juntar as informações que ele te deu e ver qual o conteúdo que você vai ter que aplicar nessa questão. Felipe, parece óbvio. Sim. Aqui, se você bateu o olho e falou, cara, isso aqui é uma questão de escala. Você não precisa nem ler. Só pelo comando você já sabe que questão que é. Se você não soubesse, teria que ler essa questão. Então vamos ler a questãozinha. A caixa de água de um edifício terá a forma de um paralelepípedo reto, retângulo reto, com volume igual a 28 mil litros. Então, pô, beleza, um paralelepípedo, volume 28 mil e 80 litros. Em uma maquete que representa o edifício, a caixa de água tem dimensões de parará parará parará. Um decímetro cúbico é igual a um litro. Gente, percebam, decímetro cúbico. Litros, centímetros. Eita, tá bagunça. Tá bagunça. Vamos lá, eu vou fazer esse desenho aqui, mas não precisa fazer um desenho, tá? Se eu tenho um paralelepípedo aqui, como é que a gente calcula o volume do paralelepípedo? Se eu quero calcular o volume do paralelepípedo, eu preciso o quê? Multiplicar as três dimensões. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou transformar, vamos transformar esses caras aqui já em decímetro cúbico? Vamos deixar tudo em decímetro? Vai ficar bonitinho? Vai ficar bonitinho para nós? Faz sentido? Faz sentido? Então, pô, eu vou transformar isso aqui tudo em decímetro. Vamos deixar tudo na mesma unidade? Lembra que o Enem tem muita pegadinha de unidade. Então, aqui vai ficar 0,2 decímetro. Aqui vai ficar 0,351 decímetro. E aqui vai ficar 0,4 decímetro. Qual que é o volume desse cara? Gente, o volume desse cara aqui vai ser 0.2 vezes 0.351 vezes. Vou colocar um pontinho, vezes 0.4. Qual que é o segredo disso aqui, gente? O segredo disso aqui é o seguinte: você ignora a vírgula. Ignora vírgula. Ignora a vírgula. Ignora a vírgula. Vamos fazer essa conta rápido? Vamos fazer essa conta rápido? Olha só, acompanha o raciocínio. Se você não acompanhar, é só você fazer essa conta do jeito que você quiser. Eu vou ensinar aqui agora. Eu vou um pouquinho mais avançado, tá? Vou um pouquinho mais avançado, vem comigo. Para quem a imagem tá ruim, vai em definições e muda a qualidade do vídeo. Vou um pouquinho mais avançado agora, vem comigo, vem comigo. Capta aqui o raciocínio. Esquece a vírgula. Vou multiplicar 2 vezes 8. Então vai ficar assim, ó. 2. Perdão, eu falei 2 vezes 8 é 2 vezes 4. 2 vezes 4 vezes 351. Depois eu coloco as vírgulas, tá? Então, 2 vezes 8, 8. Então vai ficar 2 vezes 4, 8. Já fala a resposta, meu cérebro da Bezil. Então, ó, 351 vezes 8. Vai dar 8, 40, vai 4 aqui, 24, 28. Então esse cara vai dar o quê? 2008, certo? Quantas casas depois da vírgula tem aqui? Uma mais três mais uma tem cinco casas depois da vírgula então vou colocar cinco casas depois da vírgula aqui então vai ficar 0,02808 faz sentido faz sentido essa multiplicaçãozinha aqui faz sentido de boa de boa de boa dá uma aqui para mim Felipe entendi esse cara vai ser o quê? decímetros cúbicos só fez a multiplicação tá só para a gente ganhar tempo legal Felipe tá bom tá bom vamos lá eu quero descobrir a escala né ele falou assim para mim, ó. Um centímetro, um centímetro equivale a x centímetros, né? A minha escala. Eu quero descobrir isso aqui. Vocês já entenderam, né? Eu quero descobrir isso aqui. Minha resposta está aqui. Só que ele falou que no desenho que ele deu, na maquete que ele deu, o volume desse cara aqui é 0,02808 decímetros cúbicos. Que equivale ao quê, Felipe, na vida real? Na vida real, ele falou que é 28. Mil litros, 28, 80 mil, mil, 28,080 litros. Que equivale a quantos decímetros cúbicos? Ele falou aqui pra gente, ele já deu a, a, a mamatinha, a dica pra gente. Um decímetro cúbico equivale a um litro. Vamos transformar litros em decímetros cúbicos? Então aqui vai ficar o quê? Vai ficar 28,080 decímetros cúbico. O que, que a gente tem que fazer agora? Deixa eu ver se a galera tá manjando de escala, porque escala, filho, com certeza vai cair na sua prova. Ó, oh, Felipe, você tá falando isso, como é que você tem certeza? Oh, nené, quero bem. Deixa eu te falar, ah, ano passado eram três questões de escala. Todo ano caiu pelo menos uma questão de escala desde 2009 até 2020. Você não entendeu o jogo ainda. Isso aqui é uma questão de escala um pouquinho mais chata, porque é uma questão de escala que envolve volume. Mas eu tô ensinando pra vocês aqui rapidamente. Você tem que levar três. Tá vendo que a galera falou aí, ó? Ajeita, eleva a terceira. Por que eleva a terceira, Felipe? Eu quero elevar a terceira, por quê? Porque eu quero que todo mundo aqui esteja em ao cubo, ao cubo. Beleza? Felipe, uma vez eu vi você falando numa live que não necessariamente a gente tem que levar o x ao cubo. Sim, se eu não levasse o x ao cubo, eu vou achar a escala cúbica. Só que eu quero achar a escala linear, tá vendo? Então a escala linear eu vou levar a escala ao cubo. Porque depois eu quero achar só o x. Só o x que vai ser a minha escala. Então vamos resolver esse negócio feio aqui. Vai ficar assim: eu vou multiplicar cruzado, vai ficar x cubo vezes 0,02808. É igual a 28080. Legal. Vou passar esse cara dividindo. x cubo é igual a 28080 dividido por 0,02808. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Quem é bom em matemática faz isso aqui de cabeça. Alguém que consegue fazer essas contas de cabeça? A resposta está aqui. A resposta tá aqui. Qual que é o ponto? Tem gente que vai conseguir fazer isso aqui de cabeça? Como eu não estou resolvendo a prova como se eu tivesse muito avançado, eu estou resolvendo como se eu tivesse intermediário. Eu não gosto de vírgula, gente. Vamos lá, imagina que você esteja na hora da prova. Eu não gosto de vírgula. O que, que eu vou fazer? Vamos sumir com as vírgulas. O que, que eu ensinei para vocês? Técnica Haas. Eu vou multiplicar esses caras aqui. Quantas caras se assim depois a vírgula aqui? 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou, vou multiplicar por 50. Então eu vou multiplicar esse cara aqui por 100 mil, 100 mil em cima e embaixo. Não vai mudar o resultado, né? Não vai mudar o resultado. Vou multiplicar esse cara aqui por 100 mil em cima e embaixo. Por que, que você está fazendo isso, Felipe? Para ficar bonitinho. Mamãozinho com açúcar. Então vai ficar assim: 28, 08,0 mais 5 zeros. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui embaixo vai ficar como, Felipe? Vai ficar 2808. Tirei todas as vírgulas. Vou cortar aqui, ó. Pux, pux, ficou 1. Um. um e quantos zeros? 6 zeros. Então, x3 é igual a 1 um milhão. 1 um milhão. Ou seja, o meu x, se eu for tirar a raiz cúbica, vale 100. Letra B. Felipe, calma aí. Calma que tu bugou minha cabeça. Primeiro. Por que você não transformou todo mundo aqui em decímetro? Eu não posso transformar todo mundo aqui em decímetro porque a escala é sempre de centímetro para centímetro. Já começa aí. Segundo, Felipe, as questões de escala no Enem são questões fáceis. Essa questão aí é, parece uma questão do neônio Parece, sim. Essa aqui da tá top 3, top 3 de questões de escalas mais difíceis que já caiu. Tá? Então, preste atenção. Para você que está aqui, você sabe que vai cair uma questão de escala na sua prova. Você sabe que vai cair uma questão de razão. Você sabe que vai cair uma questão de projeção ortogonal. Você sabe várias coisas que eu estou te ensinando. Todas essas questões, em geral, são questões fáceis. Pode vir uma questãozinha média para difícil. estão de acordo comigo, ou vocês vão falar que eu não avisei. Vocês vão falar assim, Felipe, eu entendi. Eu entendi que essas matérias, todas, esses raciocínios específicos que você tá dando de mão beijada pra gente, que vai cair na prova. Mas, alguns deles, pode ser uma questão difícil. Então, eu vou chegar sangue nos olhos e falar: vou fazer esse negócio aqui e falar, meu Deus, sem questão é do capiroto. E vai ter chance de você errar aí nessa questão. Por isso, você tem que estar tá bem treinado. Faz sentido? <coughs> Resolvemos. Resolvemos a questãozinha. Vou passar pra próxima, tá? Felipe, é. Não entendi muito bem essa questão. Resolve ela devagarzinho. Galera, eu vou explicar aqui como é que eu tô fazendo. Resolução de que Você pode pesquisar o início dessa questãozinha. YouTube, xeque-mate, que vai aparecer isso aqui, tá? Inclusive, a gente tá criando um blog com todas as questões do Enem resolvidas. A gente já postou todas as questões do Enem de 2022. Beleza? Vamos por partes, vamos por partes. Vamos lá, vamos lá. Vamos a próxima questãozinha. O que, que a gente faz aqui? Quais são os três passos? Vamos lá, deixa eu ver se vocês já entenderam. Gente, gente, ó, tem muita gente pegando e ficando perdido. Por que que deu 100? Como deu 100? Aqui, ó, eu racionalizei, tá? X aqui é raiz cúbica de 1 um milhão. Ou seja, qual o número que multiplicado por ele três vezes dá 1 um milhão? 100. 100 vezes 100 dá 10 mil, vezes 100 dá 100. Perdão, dá 1 um milhão. Beleza? Lembra, gente, não vou aprofundar aqui no conteúdo em si. Tem uma live de escala disponibilizada, você pode dar uma assistida. Vamos lá. Lê o comando, lê o comando. Então a primeira coisa que a gente vai fazer nessa questão é, que é ler o comando. Pá. Em qual dia foi aplicada a metodologia mais eficiente? Hum, tá bom, fica essa pergunta na minha mente. Vocês estão vendo? Fiquei com uma pergunta na minha mente. Em qual dia, velho? Em qual dia a metodologia foi mais eficiente? Você já vai ler o texto pensando em qual dia a metodologia foi mais eficiente. O que, que é metodologia mais eficiente? Como é que a gente avalia a metodologia mais eficiente? Você já vai psicopata no texto procurando isso. Beleza, ficou claro. próxima coisa que você vai fazer é... Você vai anotar as informações importantes. Então vamos lendo, vamos lendo. Os gráficos representam a produção em peças de uma indústria... E as horas trabalhadas dos funcionários no período de cinco dias. Tá bom. Em cada dia, o gerente de produção aplica uma metodologia diferente de trabalho. Tá. Seu modo é avaliar a metodologia mais eficiente. Opa! Opa! Lê, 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 lê. Metodologia mais eficiente. Para utilizada como modelo nos próximos períodos. Sabe-se que, neste caso... Quanto maior for a razão, então vamos lá, opa, quanto maior for a razão entre o número de peças produzidas e o número de horas trabalhadas, maior será a eficiência. Gente, eu vi gente falando, ali, Felipe, pula essa questão, olha quando eu leio ela, eu tô vendo aqui razão, eu tô lendo razão, razão uma mata, razão uma mata. tá vendo razão de novo pela segunda vez? Sabe o que é o problema de vocês? Vocês veem essa questão hoje e falam assim, véi, como assim? Essa questão tava dada. Sim, só que essa questão tava dada. Só que aí é muito doido, porque quando você está lá na hora da prova, você não tem a tranquilidade, você não tem a estratégia, você não tem o um método para você tranquilizar e resolver essa questão. Então, muitos de vocês erram esse tipo de questão na hora da prova e você sai da prova falando: a prova do Enem esse ano tava impossível. E a questão que tava lá era tipo essa. Todo ano é assim, sem exceção. Tá bom. Ele quer saber a razão. Gente, pra eu saber a razão, eu tenho que pegar esse cara e dividir por esse? Faz sentido? Faz sentido? Eu tenho que pegar esse cara e dividir por esse? Vamos lá, gente. Eu sou um aluno intermediário. Eu não sou avançadaço, porque se fosse avançadaço, a resolução que eu ia aplicar aqui, meu parceiro, só os avançadaço ia é pegar. Eu sou intermediário. Então, o intermediário, muitas vezes, quem tá ali juninho, tem um pouquinho de dificuldade. Igual na questão anterior. Quem tá intermediário tá entendendo. Quem tá avançado tá pegando os bisu. Tá fazendo sentido? Quem tá avançado tá pegando os bizu. Quem tá intermediário tá entendendo exatamente o que eu tô falando. Tá ali, eu tô pisando no caminhozinho dele. Quem tá mais ali no comecinho, vai, vai engatinhando. Mas vai pegando algumas coisinhas. Vai entendendo a lógica. Então, ó, eu quero pegar a razão, né? Então, pô, eu não vou ficar escrevendo aqui dia 1. Um. Economiza tempo, tá, gente? Dia 1. Um. Quanto que é dia 1? Um? Dia 1 um é 800 sobre 4. Não, isso aqui é aluno iniciante o aluno iniciante faz assim. Quem aqui está fazendo aqui, não tem problema, pode falar, não tem nenhum julgamento, Mil sobre 8 e assim você vai fazendo. Quem, quem tá fazendo assim? Então vamos lá, vamos lapidar um pouquinho. Escreve se assim, não. Escreve assim não, por quê? Para você escrever isso aqui, você vai gastar tempo. Vamos, vamos já pular para o nívelzinho intermediário, quase um pouquinho avançado ali. Como é que você vai fazer? Faz aqui mesmo, ó. faz 800 dividido por 4, já coloca a resposta aqui, 800 dividido por 4, você consegue fazer de cabeça. Se você está intermediário, você consegue fazer isso aqui de cabeça. Beleza? 1.000 dividido por 8. 1.000 dividido por 8? Opa, dá 125. Você consegue fazer esse cara aqui de cabeça? 1.100 dividido por 5? Opa! 1.100 dividido por 5. Como é que é o bizu mesmo quando a gente divide uma coisa por 5? Olha você fazendo de cabeça. Olha o aluno intermediário esse aqui fazendo isso aqui de cabeça. Pô, isso aqui não é a mesma coisa, não é a mesma coisa que 1.100 vezes 2 dividido por 10. Você consegue fazer isso aqui de cabeça? 110 vezes 2, 220. Isso aqui você consegue fazer de cabeça. Aqui, 1800 dividido por 9, 200. 1.400 dividido por 10, 140. Qual que teve a maior razão? Eita, chulapa nele. Dia 3, dia 3. Faz sentido? Tá tranquilo? Ó, multiplica por 2 e divide por 10. Queridos alunos, alunos, checkmate, fala pra mim. Vamos, vamos dar uma pincelada no avançado? Dá uma pincelada assim, ó. Vamos, vamos e voltar no avançado. Zaba, zaba. Imo e voltamos. Depois voltamos pro intermediário. Pra galera que já tá aplicando estratégia de prova, já fez mais de três simulados, o que, que a gente faz com essa questãozinha depois que a gente fez ela? Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se tem uns avançadinho aqui. Essa questãozinha aqui é fácil, tá? Uma questãozinha fácil. Essa questãozinha você não pode errar, não. Refaz. Refaz ela. Refaz na hora, Felipe? Não, bebê. Tu vai refazer depois. Como é que como assim refaz depois, Felipe? Lembra. Se você entrega uma redação para alguém e você refaz a redação na hora, não. Depois que você escreve a redação e passa duas horas, você olha a redação de novo, não é muito mais fácil você encontrar o erro do que você escrever a redação e já logo ler. É mais difícil. A mesma coisa acontece com essas questões de matemática. Você vai refazer depois. Para refazer, eu faço o que Felipe coloca um triângulo, coloca uma bolinha. Que são questões que você já fez, mas você quer refazer porque são questões fáceis e você não quer cair em pegadinha, você não quer errar a conta. Vai que você fez uma divisão muito louca aqui 1100 por 5 e você colocou 110. Você esqueceu de multiplicar por 2. Sei lá, pode ter errado. Vamos para o próximo. Vem comigo. Já foram quatro questões. Só que a gente não resolveu a primeira ainda. Opa! Bati o olho na próxima. Bati o olho na próxima. E aí, ó, Vamos ler o comando, né? Vamos ler o comando. Então, ó, a compra que atende às necessidades do proprietário proporciona a menor sobra de pisos e resulta o menor preço. por menor sobra de pisos e o menor preço, tá? Então ele quer otimizar alguma coisa. Felipão, resolve. Resolve. Ah, só assim, eu não tô nem lendo, tá? Só bati o olho aqui, ó. Largura, comprimento. Largura, comprimento. Largura, comprimento, geometria plana. Pá. Eu faria. Aluno intermediário, eu faria. Felipe, eu não sei geometria plana. Bom, então tu tá um intermediário fraco. Geometria plana tu tem que saber. Vamos resolver essa parada. Vamos resolver. Gente, presta atenção. Eu vou falar uma coisa aqui que ninguém fala, tá? Por mais que eu esteja simulando o máximo possível, faz sentido acontecer isso aqui, ó? Vamos fingir, vamos fingir, vamos fingir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Você lê a questão, leu ela toda e falou, mano. É muito simples. É só fazer isso aqui. Pegar esse cara aqui, multiplicar, pá, dividir, dar isso aqui, meu Deus, para lá. E você gastou três minutos. E você olhou a resposta, você achou duas caixas A, caixas A e três caixas B. Aí você falou, caraca, moleque, porra. Fiquei duas, duas caixas A, três caixas B. Porra, não tem resposta aqui, cara. O que, que eu faço? Pô, já gastei três minutos, aí você volta aqui, não, entendi, é só fazer isso aqui. Tararara, aí você gastou quatro minutos na questão e você não chegou na resolução. O que, que vocês fazem? Fala pra mim. Vamos, eu quero ajudar vocês, bebê. Eu quero levar o elemento para te gerar transformação, para gerar melhoria. O que, que você faz nesse estilo? Isso não acontece com vocês? isso Eu tô mentindo? Isso aqui não acontece com vocês, sim ou não? Você bateu o olho e falou: não, essa questão que eu acho que eu consigo. Deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo. Você for lá, gastou 3, 4 minutos sinto resolver. Não conseguiu. Eu normalmente choro. Essa opção não tem problema, você chorar lá na prova, desde que você continue concentrado. Gente, presta atenção. O que eu vou falar aqui agora é tipo assim. É um negócio muito complexo, mas muito simples ao mesmo tempo. É um paradoxo. Quando isso acontecer com você, não tem como eu te dar um segredo master, tá? Tem questões que isso aqui acontece até comigo, eu tô lá resolvendo a prova do Enem, isso aqui acontece comigo. Eu fiquei quatro minutos, não achei a alternativa. Só que aí eu sinto que eu entendi muito bem a questão. Eu sinto que é muito claro. E aí, pô, cara, não é possível. Se eu reler a questão, eu sinto que eu tô quase. Eu tenho que sentir que eu tô, tipo assim, eu tô um pulinho do gato. Aí eu gasto mais um minutinho. Se mesmo assim eu não conseguir resolver, fiquei minutos na questão, aí eu pulo. Isso é ruim, Felipe, isso é ruim, tá? Mas eu vou te falar, 90% dos casos, quando você fica 3 minutos na questão e você não achou uma alternativa, você não conseguiu desenvolver a questão, você já pode pular. 90% das vezes. 10% das vezes vai ter um feeling de tipo assim, cara, eu tô quase. Rapidão e vai dar. Fez sentido? Sim ou não? Tá fazendo sentido? Mas como eu vou saber que foi o tempo? Boa. Boa, me fazem perguntas. Como é que eu vou saber o tempo que eu gastei? Se vira. Sabe como é que você vai saber o tempo que você gastou? Fazendo simulados repetidamente. Você vai ter uma noção de tempo. Eu duvido quem tá aqui, que já fez 10 simulados, 8, 7, 6 simulados, e que já não tem noção do tempo que gasta numa questão. Se você não tem noção nenhum, é porque, tipo assim, é porque, velho. Você não tá, você não tá treinando, você não tá fazendo simulado, tá? Mas vamos lá, vamos tentar fazer essa questão aqui. É sobre isso. Vamos tentar fazer essa questão aqui. Vamos ver, vamos ver se sai, vamos ver se sai. Tá, beleza. Ó, vamos lá, vamos lá. Segundo passo é ler o texto e marcar as partes importantes. O proprietário de um apartamento decidiu instalar o porcelanato num piso na sala. Essa sala tem formato retangular. Opa, já é importante aqui. Com 3,2 metros de largura e 3,6 metros de comprimento. As peças do porcelanato tem formato de um quadrado com um lado medindo 80 centímetros. Tá. Beleza. Esse porcelanato é vendido em dois tipos de caixas, com os preços indicados a seguir. Te dá aqui, caixa A caixa B. Na instalação do porcelanato, as peças podem ser recortadas e devem ser assentadas sem espaçamento entre elas, aproveitando o máximo os cortes feitos. Vou ler de novo o comando. A compra que atende às necessidades do proprietário proporciona a menor sobra de pisos e resulta no menor preço é... Gente... Eu não tô resolvendo isso aqui do básico do básico. Do básico do básico, aí eu vou resolver aqui bonitinho. Tipo assim. Não vou resolver assim. Eu vou resolver no modo intermediário aqui. Intermediário um pouquinho avançadinho. Vamos lá. Presta atenção aqui numa coisa. Vocês concordam comigo que faz sentido que... Se eu tô vendendo uma maior quantidade, tende a ser um preço menor? Calma aí, calma aí. Lógicas matemáticas essenciais na sua vida... Se você tá vendendo uma maior quantidade, faz sentido ser um preço menor? Se você for comprar uma veia, uma veia de 100 gramas, é um preço X. Se você for comprar um pote de 1kg, não tende a ser mais barato? Proporcionalmente. Faz sentido, né? Você toma sair? Você toma sair? Quanto que é o pote de 300ml? É um valor. O de 500, proporcionalmente, sai muito mais barato. Se você não sabe dessa lógica, você está literalmente biosbando. Se você não sabe que é biosbando, eu já expliquei. Já contei essa história, depois futuramente eu posso contar de novo. Beleza, faz sentido. Faz sentido, faz sentido. Então olha só, faz sentido que a caixa A em relação à unidade, ela vai sair mais barato, né? Se você for pegar 35 e dividir por 4, vai dar um número mais baixo do que você pegar 27 e dividir por 3. Só para só vocês entenderem. Só pra vocês entenderem. Tá, vamos lá, vamos a questão. Ele tem um retângulo aqui. Um, um. O proprietário do apartamento lá tem uma sala retangular. Gente, aqui tá em centímetro, aqui tá em metro. Primeira coisa, o que, que você vai fazer? O segundo passo é marcar as partes importantes, né? O terceiro passo que você tem que fazer. Presta atenção interpretação. Vamos lá, depois eu vou falar o, quatro, o quarto passo. Primeiro passo, ler o comando. Segundo passo, ler e sublinhar as partes importantes. Terceiro passo, ver as informações que você pegou igual, e qual conteúdo tu vai ter que aplicar. Qual conteúdo tu vai ter que aplicar aqui? Fala para mim. Velho, tá falando de geometria plana, tá falando de retângulo, tá falando de unidade de medida. Então vai juntando isso. Pô, é unidade de medida, eu sei transformar metro pra centímetro, tranquilo. Tá, eu sei calcular uma área, eu sei calcular uma área de um retângulo. É lado vezes lado, largura vezes comprimento. Ah, entendi. Pô, beleza, tô entendendo. Depois é só fazer uma razão, é só dividir. Tá, peguei o conteúdo. Esse é o terceiro passo. Esse é o, esse é o mais difícil. Esse é o que a maioria de vocês trava. Vocês lêem a questão e falam, meu Deus, o que, que eu faço com isso? Esse é o terceiro passo. O quarto passo é aplicar. Beleza. Então, se é a área de do um, um retângulo, se transformar a unidade de medida, agora eu vou começar a brincar. Ele fala que de comprimento tem 360 centímetros. Passei de metro para centímetro. Aqui tem 320 centímetros, tá? Passei de metro para centímetro. Ele vai colocar as pecinhas aqui, ó. Uma pecinha quadrada aqui de 80 centímetros, tá? 80 centímetros. Quantas peças que eu vou ter que colocar aqui de 80 centímetros? Fala pra mim, gente. Ó, 8. Não precisa nem fazer MDC, nada disso não. Você consegue, você consegue. Vem comigo aqui, ó. 8, 16, 24, 32. Pô, se eu dividir 320, 320, por 8, por 80, na verdade, isso aqui dá 4. Se eu dividir 360 por 80, isso aqui dá 4,5. Ou seja, aqui eu vou ter que colocar quatro peças e aqui eu vou ter que colocar quatro peças e meio. Faz sentido? Faz sentido? Se eu vou ter que colocar quatro peças e meio no comprimento e quatro peças na largura, qual que é minha total de peças? Total de peças. Total de peças, é só eu pegar 4,5 vezes 4. Ou você pode pegar 360 vezes 320 e dividir por 80. Vai dar no mesmo, só que vai dar um bom trabalho, né? Então eu posso pegar 4,5 vezes 4, dá 18. Eu preciso de 18 pecinhas. Eu preciso de 18 quadrados. Para cobrir a minha sala. Beleza? Beleza, beleza, beleza? Eu posso fazer tanto assim quanto eu posso fazer no formato diário, tá? Gente, se eu preciso de 18 quadrados, a primeira etapa da, da questão já foi resolvida. A segunda etapa é: qual que é mais barato? Qual que é mais barato? Eu ir de caixa A ou ir de caixa B? Pausa! Pausa! Pausa, pausa. Calma. Imagina que a resposta fosse 20 quadrados. Deixa eu só ver se você entendeu. Se fosse 20 quadrados, 20 quadrados, 20 quadrados, 20 quadrados. Esquece aqui. Dá um pausa. Consegue fazer isso na sua cabeça aí, pelo amor de Deus. Não tem problema não. Pausa no que eu tava falando. Imagina se fosse 20 quadrados. Você concorda que seria alguma opção, tipo essa daqui, ó. 5 caixas tipo A. Porque 5 vezes 4 dá 20. E eu quero o mais econômico. O mais econômico não tende a ser o que tem a maior quantidade. Eu não acabei de dar o exemplo do açaí. Não deu o exemplo do açaí? Não deu o exemplo da aveia? Então já seria isso aqui, por lógica. Mas não é isso. Não é 20. Então vamos voltar. Só pra você ver se vocês entenderam, tá? Porque isso aqui tem gente que resolve e fala: Ai, como é que você fez isso? Ai, papai, não consegui entender, tá? Vamos lá. Eu vou testar cada uma das alternativas aqui agora. Eu poderia, se eu fosse resolver da forma avançada, teria uma outra resolução. Porque você já tem mais um pouquinho de lógica. Mas eu não vou resolver aqui porque vai bugar a cabeça da galera, tá? Não quero bugar a cabeça da galera. Isso aqui seria mais para avançado. Vamos resolver. O A. Cinco caixas tipo A. Gente, 5 vezes 35 dá 175. 175 reais. Certo? Eu vou só colocar o preço aqui. Eu vou colocando, multiplicando e vou colocando o preço. Tá? Cinco caixas tipo A, eu vou ter 20 unidades. Eu vou colocar aqui, ó, 20 unidades. Eu vou ter que colocar a quantidade de unidades aqui. 20 unidades. Unidades. E eu vou estar tá pagando 175 reais. Letra B. Uma caixa tipo A e quatro caixas tipo B. Uma caixa vai ter quatro unidades, mais quatro caixas com três aqui vai dar 12, mais quatro, dá 16 unidades. Gente, eu preciso calcular o preço disso aqui. Fala para mim, fala para mim. Não precisa calcular o preço disso não, né? Pelo amor de Deus. Eu preciso de 18 quadrados. Aqui tem 16. Então vou eliminar. Hum, beleza, Felipe, não preciso fazer conta. 3 caixas tipo A dá 12 unidades. Mais duas caixas tipo B, mais 6, né? Ou seja, dá 18 unidades. Opa, opa, bonitinho, hein? Bonitinho pra mim. Qual que é o preço, Felipe? Vai ficar 3 vezes 35, eu vou colocar aqui porque tem gente que se perde. Mais 2 vezes é 27. Quanto que dá isso? Vai dar 105, que é desse cara aqui. Mais 54. Esse cara dá, se não tiver feito conta errada. 105, e cinco, mais cinquenta e quatro. Dá cento Bonitinho, bonitinho, bonitinho. Cinco caixas tipo A e uma caixa tipo B. Biosbô, biosbô, bisbo Por que bisbô? Ó, oh, a letra A já tem 20 unidades. Eu vou colocar uma mais. Não precisa. Vai ter 23 unidades aqui. 23 quadrados. N não importa. Seis caixas tipo B. Vamos lá. Seis caixas tipo B vai ficar o quê? Vai ficar 18 unidades. E o preço? Vai ficar 6, que são 6 seis caixas, vezes 27. 6 vezes 27, a gente consegue fazer esse cara aqui de cabeça. 6 vezes 20, 120. 6 vezes 7, 42. Então vai dar 162. Qual que é o mais barato aqui, ladies and gentlemen? O mais barato aqui, letra C. Faz sentido? Questãozinha que está lá na sua prova, aí. Né, né? Não é uma coisa. Qual que seria o modo um pouquinho mais avançado? Eu não vou fazer isso aqui com todas as questões, não, velho. Eu, eu, de vez em quando, eu sou teimoso. Eu falo que não vou resolver, mas vocês ficam enchendo o saco. É igual o dia que eu fui inventar aqui de aplicar a estratégia própria 45 questões sem resolver as questões. Nossa, eu nunca resolvi tanta, tanta gente pedindo pra resolver um negócio. E eu falei que não ia resolver. Mas olha só. Rápido, tá? Se você não entendeu, não interessa, velho. Por que que não interessa? Porque é pra avançado. É pra avançado. Se você é avançado, Você vai pegar. Se você não é vai ter que avançar. Tu vai ter que colar com canequinha, Isso, constância. Vamos lá. Como é que vai ser o modo avançado aqui? A gente já sabe que é letra C, né? Letra C. Como é que a gente é o modo avançado aqui, ó? Como é que vamos lá? Eu resolveria os alunos aí que já tá tirando mais de 36, que já tá mais avançado, tá? Não necessariamente o avançado é que tá acertando mais, necessariamente, mas é um bom indicativo. Eu não falei para vocês que a caixa tipo A é o mais barato, a proporção dele é mais barato. Então eu já vou procurar uma quantidade que eu vou fazer de cabeça que tenha a maior quantidade do tipo A. Como tem 18 quadrados, eu vou pensar o seguinte, pô, se for quatro caixas A, quatro caixas A e uma caixa B. É uma opção, não é? Só que isso aqui vai dar 20 quadrados. 20 quadrados. 4 vezes 4 dá 16, mais 3, perdão, dá 19. Então isso aqui dá 19 quadrados. Eu tô otimizando o máximo, eu quero o máximo de A possível, eu quero o máximo de A possível. E a outra opção seria 3A e 2B. Seria 3 caixas A e 2 B. Quantos quadrados vão dar? 18 quadrados. Não tem a opção aqui, ó, não tem essa opção nas alternativas. Eu tô sempre de olho nas alternativas. Se não tem, ah, sobrou essa letra C de gostosinho, de, de cotocinho. Faz sentido. Isso aqui é o um modo avançado. Se eu resolver assim, muita gente vai falar: esse cara é doente, não consigo entender nada do que esse careca é fala. Meu Deus, putz, gabiroba. Delícia, né? Delícia. Delícia. Ai, delícia. Vamos lá na próxima questão. Opa! Bati o olho. Alguém lembra dessa questão aqui? Vamos ler, vamos ler, vamos ler. Um hotel de três andares está sendo construído. Cada andar terá 100 quartos. O que, que eu fiz de errado? Fala pra mim. O que, que eu fiz de errado? Não leu o comando. Perfeito. Não leu o comando. Então, errei. Vamos ler o comando. Qual a quantidade mínima de peças simbolizando o algarismo 2 necessários para identificar de todos o número de todos os quadrados? Presta atenção numa coisa, gente. Ler o comando. Nem sempre vai mudar o jogo. Mas é um hábito que você tem que adquirir. Por quê? De 45 questões, eu diria que umas 10 questões você fazendo isso vai fazer muita diferença. Você vai fazer a questão muito mais rápido. Dependendo, vai exigir uma leitura a menos que você vai ter que fazer de tudo. Faz sentido? Então, isso aqui faz muita diferença. Em algumas questões não vai fazer diferença. Mas não importa. Faz isso com todas. Então, é o comando. Vou ler aqui agora. Um hotel de três andares está sendo construído. Cada andar terá 100 quartos. Beleza, informação importante. Os quartos serão numerados de 100 a 399. E cada um terá seu número fixo afixado à porta. Cada número será composto por peças individuais, cada uma simbolizando um único algarismo. Qual a quantidade mínima de peças simbolizando o algarismo 2 Necessários para identificar o número de todos os quartos? Gente, fala aqui para mim. Essa questão aqui, vocês não estão entendendo. Ela tem um bizu muito massa. Vocês botam a fé que a gente consegue resolver essas questões muito rápido? Fala para mim, fala para mim, fala pra mim. Falei, sério, Felipe, a gente consegue resolver essa questão muito rápido? Gente, eu não tô nem aí. Você tem uma forma muito rápida de fazer essa questão. Você, na hora da prova, vai saber a forma muito rápida de fazer a questão? Esse é o ponto. Eu posso chegar aqui e fazer uma mágica. Mas se eu faço uma mágica que você vai fazer Uau! Mas que você não consegue replicar, siga adianta. É a mesma coisa eu querer te ensinar, passar um conhecimento, mas eu faço um milagre. Você consegue ensinar um milagre? Não, você não ensina um milagre. Você só faz um milagre e a pessoa não consegue nunca replicar aquilo. Porque ela não sabe como é que você fez. É um milagre. Agora, se é um conhecimento que você ensina a pessoa, ela aprende de fato. Eis o segredo. Se você quer ensinar, você tem que passar o conhecimento. Não adianta você fazer milagre. Faz sentido? Sim ou não? Então eu posso chegar aqui e resolver essa questão em 30 segundos e falar: Caraca, maluco! Cabuloso! Eu nunca pensei isso na minha vida. Mas se for só isso, não adianta muito. Faz sentido? Então, olha só. Gente, como a gente está falando do intermediário, essa questão aqui, essa questão aqui. Ela é, ela é uma questãozinha que tanto o intermediário quanto o avançado, inclusive, pode não conseguir fazer essa questão, tá? Qual que é o ponto? Essa questão, você tenta fazer ela um, dois minutos. Porque ela parece meio simples. Você vai tentar fazer ela. Ela precisa de uma sacada. Se você não descobrir a sacada, você vai fazer um quadrado e vai marcar ela para fazer depois. Combinado? Combinado. Aí você tem que fazer. Não que chegar aqui e resolver e você fala, que ótimo, mas eu não pensaria nisso. Então, se você chegar numa questão, você vai gastar um, dois minutos nesse tipo de questão, você vai tentar resolver. Se você tiver a sacada, resolveu ótimo. Se não, você vai marcar pra fazer a próxima, tá? Vamos lá, vamos supor que eu sou um aluno intermediário e eu tive uma sacada. Eu fiquei pensando, pô, tá aqui, né? Vamos olhar para esses números. Todo mundo faz sentido, eu tenho que construir portas com o número 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112. Eu quero saber qual a quantidade de algarismos 2 que eu vou gastar. Você pode fazer o seguinte, o seu concorrente, eu juro que teve gente que fez isso. Tava lá, ó, escrevendo assim, ó, 100, 101, 102, 103, 104, ele iria escrever até o 399 e depois ia ver qual a quantidade de número 2 que tinha sido utilizada. Ah, aqui utilizou um. Aqui, ó, no 112 utilizou mais um, imagina. Se tu fizer isso, você vai gastar no mínimo uns 12 minutos para fazer essa questão. Você não vai fazer isso, né? Pelo amor de Deus. Legal, Felipe, legal. Dá para fazer na loucura? Se você marcar um quadradinho e sobrar muito tempo, vai que... Você sai escrevendo atrás da prova. 101, 102, 103, 104, 105, 106. Vai, vai Maria, vai, vai, vai. vai uh, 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 uh. E começa na loucura. Vai que dá. Tem chance de dar. Você tenta fazer. Se sobrar tempo. Mas você quer fazer isso no começo da prova? Não, porque você precisa de estratégia de prova. Você precisa de otimizar as questões fáceis e médias. Que não pode ser demorada e é difícil. É que você não sabe fazer. Então vamos lá, vamos lá. Vamos supor. Aí você teve a sacada. Você falou, pô, Felipe, calma aí. Vem comigo aqui. Vamos pensar o seguinte. Eu tive uma sacadinha. Eu pensei assim, ó. Dezenas, unidades. Beleza, Felipe. Gente, fala aqui pra mim. O dois. Vamos, vamos olhar aqui, ó. Eu tenho centena, dezenas e unidade. Não é isso? Vamos olhar. Eu quero saber a quantidade de número dois que eu vou utilizar. A sacada que eu tiver. Eu vou, util, eu vou <coughs> olhar pegando as centenas. Quantas vezes vai repetir nas centenas? Depois quantas vezes vai repetir nas dezenas e depois nas unidades? Então vem aqui comigo. Nas centenas. Aqui vai repetir algum dois? Manda no chat só para ver se vocês entenderam. 101, 102, na centena, na centena. Vai repetir algum, vai ter algum número 2? 113, 115, 116, 122, 125, 180, 193. Não, vai continuar sempre com o 100. Então aqui é zero centena. Zero, não vai ter nada. E com 2, Felipe, vai ter 201, 202, 203, 204, 205, 206. Vai ficar com 2 aqui quantas vezes? 100 vezes. Porque é de 200 até 299. Então esse 2 vai repetir aqui de 200 até 299. Caraca, moleque! Tive uma sacada. Então eu já sei que vai ficar pelo menos 100 vezes. E no 300? No 300, zero. Então eu já posso eliminar a alternativa letra E. Repare como sempre eu tô olhando as alternativas. Por quê? Imagina que se tivesse todas as alternativas aqui abaixo de 100 e só tivesse a alternativa a acima de 160. Você já ia marcar, velho. Você já ia marcar e não precisaria fazer conta. Só que está um pouquinho mais pra avançado. Que é sempre olhar as alternativas. Então repare, que a gente fez? Leu o comando, olhou, sublinhou, viu os conhecimentos que eu preciso utilizar e está aplicando aqui agora. Legal, e dezenas, gente, dezenas aqui. Dezenas. Aqui vou repetir quantas vezes? Fala para mim aqui dezenas. Pô, dezenas, só os 120, né? Aqui ó, dezenas. Vai ter os 120, 121, 122. 123 Nessa área da dezenas Quantas vezes vai repetir o número? Vai repetir o número 10 vezes Porque só os 120 que tem um 2 na parte da dezenas Então aqui repete 10 vezes E aqui 10 vezes também Porque 220, 221, 222, 223 até 229 E aqui 320, 321, 322, 323 até 329 Legal, então já olhei centena, olhei dezena Vou olhar a unidade Unidade é a mesma coisa Unidade vai repetir o que aqui? O 2 no final. Quantas vezes? 10 vezes também. Porque vai ser 102, 112, 122, 123, 100, 123, não, 122, 132, 144. E aqui, 202, 212, 222. Então, na unidade está repetindo 10 vezes aqui também, 10 vezes aqui também. Se eu for somar tudo. 160, alternativa letra A. Repara que essa questão é tipo uma sacada que você tem que ter. Faz sentido que tem que ter uma sacada? Vamos para a próxima questão. Nera, nera, nera. Vamos ler o comando da questão. Sem caô, sem baboseira. Nessas condições, a probabilidade de João ser a sétima pessoa do grupo a receber sua restituição é igual a O que a gente faz? Eu quero passar um bizu para vocês. <laughs> Felipe, prende o cabelo que tá na frente do rosto. <laughs> essa é só foda. Gente, eu falo para vocês. Falo, gente, pula essa questão. Por que que pula essa questão? Porque questão de probabilidade normalmente são questões difíceis. Apesar de ter questão. Olha só que eu vou te passar. Olha só, é muito bizunho uma aulinha só. Probabilidade tem questão fácil. Tem questão média. Tem questão difícil. Então, vamos aprofundar? Vamos aprofundar um pouquinho? Vamos aprofundar um pouquinho? Vem comigo, neném. Probabilidade tem questão fácil? Tem questão média, tem questão difícil. Mas a maioria é o quê difícil. É como se tivesse uma fácil, três médias e seis difíceis. É. Estou colocando uma proporção só para vocês entenderem. Pega análise combinatória. Análise combinatória, ela não tem questão fácil. Não tem. Ela tem média e tem difícil. Difícil. Quanto mais ou menos aqui, Felipe? Eu diria tipo assim, umas duas médias e umas oito difíceis. Felipe, log. Log. Tem questão média e tem questão difícil. Não tem fácil? Não tem questão fácil de log. Qual é a proporção aqui, Felipe? Eu diria umas três médias e umas sete difíceis. Ou também umas duas e umas oito. A cada dez, tá? A cada dez, só pra vocês terem noção. Faz sentido? Ou seja, qual que é a diferença de log, análise combinatória e probabilidade? Fala no meu ouvido. Fala no meu ouvido. Fala no meu ouvido. Probabilidade tem questões fáceis. Tem questões fáceis. O <laughs> que eu quero dizer com isso? Que... <laughs> Essa voz é pra ser do dia. <laughs> Qual que é o ponto? Até RI aqui, algumas vezes tem questões fáceis. E olha o bizu que eu vou passar para vocês, olha o bizu, que esse bizu eu nunca passei antes, tá? Porque esse aqui é o novo padrãozinho que eu vou descobrindo. Você tá entendendo? Como o ENEM sempre, você descobre, você precisa de prática. Por isso eu gosto de sempre tá fazendo as questões do ENEM. Eu fui reparar que as questões de probabilidade que envolve tabela são questões em gerais fáceis ou médias. Pegou o bizu? Tá vendo que isso aqui pra para quem é avançado, neném? Anota no seu caderno, tá? Anota tudo. Anota tudo. Que essa aqui, essa dica que eu tô dando aqui agora, essa dica que eu tô dando aqui agora, nem no curso, eu atualizei isso aqui ainda. Nem no curso. Eu vou ter que regravar essa linha de probabilidade para passar esse visual para vocês, porque isso aqui é importante. As questões de probabilidade, 99%, para não falar todas, porque eu não me recordo de todas, mas as questões que envolvem, que tem tabela, em geral são questões fáceis e médias. Então, essa informação que eu tô passando aqui pra vocês, já é uma informação mais avançada. Dado que é uma informação mais avançada, e se agora você tem ela em conta, você vai fazer o que? Fala para mim, eu vou tentar resolver esse negócio. Vamos na loucura? Vamos na loucura? Quer dizer, quer dizer, vai ser uma questãozinha média, talvez você não tenha conhecimento de probabilidade, mas eu vou na loucura. Eu já sei essa informação que o é quem me passou, eu vou ler essa questão aqui. Bora ler e bora sublinhar as partes importantes. O Estatuto do Idoso no Brasil prevê certos direitos às pessoas com idade avançada, concedendo a essas, entre outros benefícios, a restituição de imposto de renda antes dos demais contribuintes. Tá bom. A tabela informa o nome e as idades de 12 idosos que aguardam sua restituição de imposto de renda. Considere que, entre os idosos, a restituição seja concedida em ordem decrescente de idade e que, em subgrupos de pessoas com a mesma idade, a ordem seja decidida por sorteio. Mesma idade, sorteio. Ah, legal. Nessas condições, a probabilidade de João ser a sétima pessoa do grupo a receber a sua instituição é. Gente, o que está acontecendo aqui? A primeira pessoa tem que ser o Orlando. A segunda vai ser o Gustavo ou a Luana. Não importa. Vai ser os dois. Não importa. Isso aqui não vai fazer diferença para gente. Porque os dois empataram, mas vai fazer diferença para gente. Depois Terezinha. Depois a Márcia. Gracinha Márcia. Roberto. Gracinha Roberto. Opa, aí vem. Vem quem? Vem quem? Vem quem? Vem o João. Faz sentido? Faz sentido? Eu contei errado aqui? Tá de boa. Tá tranquilo aqui? Aí, o que, que eu tenho? O que, que eu tenho? Pô, a sétima pessoa, eu quero que seja a sétima pessoa. Gente, o conceito de probabilidade, talvez tá você não possa saber nada. Mas o conceito de probabilidade é o meu evento. Quero uma aulinha de probabilidade, uma live de probabilidade. Já pensou? Já pensou? É, sobre o meu espaço amostral. Meu espaço amostral é todas as possibilidades que tem. Qual que é o meu evento? O que, que eu quero? O que, que eu quero? Eu quero que seja o Pedro, velho. Pô, no João, na verdade, né? Perdão, tô lendo errado aqui. Eu quero que seja o João. João! João! Tem quantos Joãos aqui? Um. Um João. Qual que é o meu espaço amostral? Quatro. Quatro. Pô, do total de quatro pessoas. Felipe, é um quarto? Ai, papai. Quarto? Um quarto? Chega pra gata e fala: gata, bora? Pra onde? Um quarto? Fazer o quê? Rezar? O quê? Um terço. <laughs> Eu não consigo parar! Entendeu, né? Letra é. <laughs> ai, que péssimo! <laughs> ai, ai, ai! Beleza, deu tudo certo. Bora para a próxima questão, gente. Essa questão aqui para os avançadinhos. Fala aí, fala aí, os avançadinhos. O que, que a gente faz com ela, os avançadinhos, os avançadinho, avançadinho, avançadinho. A gente o quê? Marca para refazer, tá? Por quê, gente? É uma questão que a gente fez em um minuto e meio. Você fez essa questão aqui em um minuto e meio. Para quem é avançado, fez essa questão em um minuto. Um minuto. Beleza? Felipe, eu não entendi essa parada de refazer, não. Ah, não, velho. Relaxa, velho. Isso aí é estratégia avançada. Né? Eu vou passando aqui quem vai pegando vai pegando. Felipe, eu sou iniciante. Acompanha um evento que tu mudarás. Bora pra essa daqui? Bora pra essa daqui. Vamos ler o comando. O ano em que o tempo médio de estudo de pessoas acima de 14 anos atingirá o percentual pretendido. Gente, vamos lá. Ó, a princípio, a princípio, tá falando percentual, tem porcentagem, te dá uma tabelinha. Eu já bato o olho nisso aqui, eu não vi nada de log, eu não vi nada de negócio cabuloso. Eu acho que tá legal, tá legal, né? Vamos ver o que, que trata essa questão aqui. Não sei exatamente, mas vamos ver. No Brasil, o tempo necessário para um estudante realizar sua formação, até a diplomação em um curso superior, considerando os 9 anos de ensino fundamental, os 3 anos de ensino médio e os 4 anos de graduação, é de 16 anos. 16 anos de graduação. Não sei se essa informação vai ser importante, mas a gente anota. tá? No entanto, a realidade dos brasileiros mostra que o tempo médio do estudo de pessoas acima de 14 anos é ainda muito pequeno, conforme apresentado na tabela. Aí te dá onde pesquisa o tempo de estudo. Considere que o incremento no tempo de estudo a cada período para essas pessoas se mantém um constante até o ano de 2050. Beleza? E que se pretenda chegar ao patamar de 70% do tempo necessário para a obtenção do curso superior dado anteriormente. Um ano em que o tempo médio do percentual de pessoas acima de 14 anos atingirá o percentual pretendido. Vamos lá, gente. Vamos juntar alguns conhecimentos aqui. Eu preciso o tempo total. Total é 16 anos. Eu quero calcular o percentual pretendido. Na verdade, eu vou colocar aqui, senhor, 70%. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Posso contar uma coisa para vocês? Essa questão aqui no Enem, quando eu fiz a prova de 2020. Essa foi uma questão que eu marquei para refazer, porque eu tinha feito muita continha nela, tá? Eu fiz ela, eu fiz ela de um jeito um pouquinho mais demorado e eu fiz muitas continhas nela. Pre presta atenção nessa história, presta atenção nessa história, presta atenção. Eu fiz essa questão e eu achei uma resposta. E eu gastei uns quatro minutos fazendo essa questão. Eu fiz de um jeito mais demorado. Acontece, fiz de um jeito mais demorado, achei a resposta. E aí, na hora de voltar, o meu cérebro tava derretendo, né? Eu falei, nossa, né? Eu olhei e falei, mano, tem que refazer essa questão. Eu falei, refazer a questão? Não, refazer, eu quero refazer a questão, não. Preguiça. Refazer a questão? Não, para, meu cérebro tá derretendo. Eu acertei, eu acertei. Eu falei, opa, o que eu ensino pros alunos, eu também tenho que aplicar. Senão eu tô entrando em contradição. E eu fui refazer essa questão. E aqui, ladies and gentlemen, olha que doideira. Eu errei essa conta aqui. Eu errei essa conta. Eu fiz 70% de 16, eu coloquei 102. Eu errei isso aqui. Aí eu fui refazer as continhas e identifiquei o erro. Ou seja, acertei uma questão a mais por causa disso. Isso aqui dá 112, tá? 70% de 16 é a mesma coisa que 0,7 vezes 16. Faz 7 vezes 16 e coloca a vírgula. 7 vezes 10, 70. 7 vezes 6, 42. 70 mais 42, 112. Só que você vai colocar a vírgula, dá 11,2. Fechou? Beleza, tranquilinho, então 11,2, eu quero o ano, eu quero o ano, minha resposta aqui está em ano, para chegar em 11,2, gente, o que, que eu já identifiquei aqui, isso aqui é uma questão de PA, aqui aumentou 0,6, 0,6, 0,6, faz sentido, faz sentido, faz sentido, o que é PA? PA significa, é... <laughs> minha mente poluída. Felipe, concentra. PA significa progressão aritmética. tá? Como é que a gente faz isso aqui, gente? Como é que a gente faz esse paranauê muito louco aqui? Eu vou usar a fórmulazinha do termo geral. A n é igual a 1 mais n menos 1 vezes r. Felipe, eu não sei dessa fórmula, eu iria fazer isso aqui na loucura. Você pode, pode fazer isso aqui na loucura? Vamos fazer isso aqui na loucura? Não, vamos fazer da forma analítica e depois a gente faz a loucura. O intermediário, nesse caso aqui, ele poderia fazer uma loucura. O cara é louco. Então, 11,2. O meu último termo, todo mundo concorda que é 11,2. Eu quero que chegue no tempo de estudo de 11,2. Está aumentando 0.4, 0,4, 0,4, 0.4, eu quero que chegue em 11,2. Beleza? Então aqui eu vou fazer o seguinte: ó, 11,2, que é o meu último termo, é igual o primeiro termo que vale quanto? 5,2 mais n, que eu não sei, é o que eu quero descobrir. Menos 1 um, vezes minha razão, que vale quanto? 0,6. tá aumentando de 0,6 em 0,6, beleza? Vou passar o 5,2 para cá, subtraindo, vai ficar, é, multiplicando o chuveirinho aqui, vai ficar 0,6n menos 0,6. Passa para cá mais, 6,6 é igual a 0,6n. O n vale 11. O que que significa 11? É que eu tive 11 aumentos aqui. Faz sentido? Faz sentido? Eu posso continuar resolvendo isso aqui por PA. Como assim? Se liga. Eu tive 11 aumentos, não é? Vamos pegar os anos? Então, esse aqui eu tive o primeiro, tive o segundo, tive o terceiro, tive o quarto. Eu quero chegar aonde? No décimo primeiro, para saber qual ano que é. Não é 11 anos. Não é 11 anos. Não tem nem 11 anos aqui, não tem? Não tem 11. Você tenho que pegar 11 e aumentar 1995, você não vai achar nem a resposta. Não existe isso. Agora eu quero descobrir o quê? O A11 que é O primeiro termo é 1995. O segundo termo é 1999. O que eu vou fazer? Eu vou pegar esse cara aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Pô, velho. O meu primeiro termo... Eu quero achar o meu A11. O meu primeiro termo é 1995. Mais... N menos 1. O N aqui vale o quê? 11 menos 1. Vezes... Tá indo de quanto em quanto? 4. Esse cara aqui vai dar 2035. Que dá a alternativa letra D. Beleza? Entenderam? Como é que faz a loucura? O que, que é o louco? Que que é o que, que é o, o iniciante e o intermediário? O, inter, o iniciante e o intermediário. O, o iniciante e o intermediário ele vai fazer assim, ó. Alguém, vê se alguém se identifica. <laughs> na hora do desespero, vê se alguém se identifica. Meu parceiro, eu tenho que descobrir aqui esse cara 11.4% Eu vou fazer na loucura 7,6% Aqui aumentou 4% Então vai ser 2011 Daqui pra cá aumentou 0,6% de novo Então vai ser 8,2% E aqui vai ser 2015 Eita maluco, vai mais Suma mais 0,6% Vai dar 8,8, aqui 2019. Vamos lá, não pode errar conta, hein? Somou 0,6 de novo, vai dar 9,4, aqui 2025. Tô errando conta? Não sei se estou errando conta, 4, estou somando aqui, ó. 4, depois 4 de novo, depois 4, depois 4 de novo. Opa, errei conta, errei conta. Aqui é 2024. Mentira, 2023. Isso aí, ó. Tá vendo? É facinho. Vai revisando, vai revisando. Vou somar 0,6. Então aqui vai ficar 10, aqui vai ficar 2027. Ai, meu Deus, vou somar de novo. Aqui vai ficar 10,6, aqui vai dar 2.031. Ai, papai, vou somar 6 de novo, deu 11,12, aqui dá 2.035. Ai, nem descobri a resposta da letra D. Primeiro, eu tô resolvendo mais rápido. Eu tô resolvendo mais rápido. Tem gente que não consegue fazer conta assim mais rápido. É fácil errar também. Outra coisa, outra coisa. Se ele falasse aqui que teria que vir até o 16,8%, Se ia fazendo na mão, você ia se lascar. Você ia se lascar, onde um quem? Faz sentido? Bem melhor do que pela fórmula. Gente, real, mesmo, você quer comando real? Algumas vezes é melhor fazer isso aqui mesmo. Se você domina muito o jeito anterior, é mais garantido, tá? É mais garantido. Mas, na loucura, é bom a gente saber esse jeito aqui também. Bora resolver a última questãozinha? Vamos resolver as últimas e aí eu vou passar mais uns bisus para vocês. Fala pra mim, Felipe. Por favor. Prossiga. Calma aí, calma, calma, calma. Pausa. Alguém falou: odeio PA e PG. Sempre confundo as fórmulas. Comenta no chat aqui. Comenta no chat. O que, que vocês têm? Qual comentário vocês têm a respeito disso? Fala pra mim, fala pra mim. Fala pra ela. Ajuda, amiga. Ajuda. Amanda, lê os comentários. PG não cai. PG, não cai. Amanda, deixa eu te falar uma coisa. Talvez, Amanda, você estava em um colégio. Talvez, Amanda, você estava em um cursinho pré-vestibular. <laughs> Inclusive, Amanda, talvez esse cursinho, Amanda, falou que era específico para Enem. Amanda, deixa eu te falar uma coisa. Você sabia que mais da metade da matéria que você estuda, Amanda, não cai na prova do Enem, Amanda? Você sabia disso, Amanda? E o seu professor, ele vai falar: "Isso aqui cai". Sabe por quê? Porque toda vez que ele fala: "Que cai", você presta atenção nele. Ele descobriu isso. Ah, e ele vai falar isso sempre, para todas as matérias, Amanda. Talvez uma sim, talvez uma outra não, Amanda. Só que, Amanda, quer dizer que você tá lascada, Amanda. Não, Amanda. Sabe por quê, Amanda? Porque o careca tá aqui, Amanda, pra te ensinar o que cai de fato na sua prova, Amanda. Amanda, a senhora entendeu? A senhora entendeu, Amanda? Que você precisa dar a mão pro carequinha para você tirar os 800 mais de maneira muito mamata, Amanda? Em vez de estudar um tanto de coisa que não cai na prova, tipo PG, Amanda. Ficou claro? De boa, né? Isso. Bacana. Espero que você de lição também pra todo mundo. Vamos voltar aqui e eu vou resolver a próxima questãozinha. A gente faz, né, gente. Eu nem, nem, nem li a questão, mas só de olhar aqui, ó. Litros, porcentagem, ml. Eu nem li. Mas eu já vi isso aqui, ó. Meu olho já identificou, ele já tá criando padrões. Litros, ml, 5 gotas, pa Opa, fácil. Vamos ler o comando. Quanto tempo em horas será necessário para encher completamente o balde, partindo do instante atual? Vamos ler a questão. Uma torneira está gotejando algo em um, baide, um balde com um balde, um balde com capacidade de 18 litros. No instante atual, o balde se encontra com ocupação de 50% da sua capacidade. A cada segundo cai 5 gotas de água da torneira. É, e uma gota é formada em média por 5 vezes 10 elevado a menos 2 ml de água. Em quanto tempo, em quantas horas a gente vai precisar? Gente, vamos lá. Presta atenção. A pessoa avançada, só pra gente fechar, a pessoa avançada, ela, ela resolve os exercícios em menos etapas. Posso mostrar para vocês? Só pra vocês entenderem. O que, que é o iniciante, o que, que é o intermediário, o que, que é o avançado? Olha o iniciante resolvendo. O iniciante é mais ou menos assim, ó. Uma gota. Uma gota é igual a 5 vezes 10 elevado a 2 ml. Legal. 5 gotas. Ele é assim, ele é assim, ele tá falando com ele mesmo. 5 gotas x, né? Então 5x, vou multiplicar cruzado. x é igual a 5 cinco vezes 5, cinco, 25 vezes 10 elevado a menos 2 ml, tá, então 5 gotas, né, é 25 vezes 10 elevado a 2 ml, muito bem, tá, eu quero saber 50%, então 18 litros é 100%, né, isso, muito bem, 50%, 1x, hum, regra de 3, né, vamos multiplicar cruzado, 18 vezes 50 é igual a 100 vezes x, ai meu Deus, tô conseguindo, ai, que eu tô vibrando, ai, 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 Vou cortar o zero com zero, porque eu sei que pode cortar, né? Muito bem, então 18 vezes 5 dá 90, é igual a 10x, né? Então corta aqui, corta aqui, nossa, cheguei rápido demais essa resolução. 9 é igual a x, muito bom. O x é o que mesmo? Ah, o x é 9 litros, né? 9 litros. Ah, entendi. Então eu vou ter que fazer uma nova regra de 3 aqui, calma aí. Então 1 um segundo, calma, o que que acontece em 1 um segundo mesmo? Isso, ele enche 25, meu Deus, sei que é 10 elevado a menos 2, é o que mesmo? É, como é que é? Ixi, 10 elevado a menos 1 é igual a. Como é que é? Em vez, 0.1, né? Isso, 10 elevado a menos 2 então é igual a 0,01. Então tá multiplicando? Caceta! Então aqui vai ficar 0,. ,1. Ai meu, vou errar, vou errar. Ai. Ai o Enem, meu Deus do céu, será que eu vou conseguir fazer essa questão? 25 vezes 0,01? Isso aqui dá 0,0 ixi, 0 e ai meu Deus, 25 né? E é isso? Não, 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 não. É duas casas ml, isso. Tô entendendo, tô entendendo. Eu quero saber 9 litros, né? Um litro tem quantos ml? 1 um litro é igual a 1000 ml. 1000 ml. 9 litros é igual a 9 mil. Vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo? Eu vou com outro já resolvendo, tudo aí. 9 mil ml? Meu Deus do céu, eu vou chegar nessa resposta. Caraca, moleque, eu sou um ninja. Cabuloso. 9 mil é igual a 0,25x. Caraca, como é que eu resolvo isso aqui? Conta com vírgula. Não, o professor me ensinou uma vez, tem que multiplicar por 100 para assumir. Quase com as vírgulas. Não, tem a mãe, até a mãe, relaxa, tá comigo, tá comigo, tá comigo. Coloco dois zeros aqui, 25x. Aê, moleque! Tô chegando, tô chegando. Vou passar o 25 dividindo. Caramba, nem acredito. Vou dividir por 25. Aqui, ó, dá 3. Menos 75, sobrou 15, desceu zero. Ai, 150 dividido por 5 vai 25 vezes 1 dá 25, 25 vezes 2 dá 50, 25 vezes 3, 75, vezes 4, 100, vezes 5, 125, vezes 6, 150. <laughs> moleque. 7 aqui menos 150 deu bom. Sobrou quantos zeros? 1, 2, 3. Eita, 3. Não, não, aqui não é 7, não. Errei, errei. É 6, é 6, fiz conta errada. Sabia, eu tava maluco. Desce o zero aqui. Sobrar quantos zeros? 3, zeros. 3.600. Não, não, não. Aqui é quantos zeros? Desceu aqui 75 sobre não é isso mesmo então entendi entendi segundos é né? meu Deus agora tem que transformar isso aqui em horas mano meu Deus vou transformar em horas dividir por 60 né um minuto tem 60 segundos então eu vou dividir aqui corta aqui corta aqui muito bom esse cara aqui vai dar quantos minutos vai dar 600 minutos isso não não, não. calma não tenho certeza. Isso aqui dá 6, né? Então dá 6 menos 36, sobra 0, desce 2, 0, 600 minutos. Eita, então eu tô entendendo. 1 hora é igual a 60 minutos. 600 minutos é igual a X horas. Vou multiplicar cruzado. O meu X aqui vai ficar 60x é igual a 600. O meu X é igual a 10 horas. Maluco! Letra B. Alguém se identifica? Agora eu peguei vocês, hein? Agora eu toquei na dor de vocês. Agora... <laughs> Essa eu gostei. Eu vou resolver mais questões assim. Vocês querem que eu resolva mais questões assim da forma que vocês pensam? Gente, eu sei como é que vocês pensam. Vocês não estão entendendo. O que eu ensino é porque eu sei como é que vocês pensam. Eu sei que eu não resolvo mais rápido. Tem gente que fica puto comigo. Eu sei que tem gente que fala, meu Deus, eu odeio esse careca! Como é que o cara multiplica assim rápido e não faz regra de três? Ah, eu sei! Pode falar uma coisa? Tem solução. Tem solução. Tem solução. Você pode clicar no link e comprar o meu curso. Essa é a solução. Eu poderia fazer isso né, e de fato essa é a verdade, que a solução mais rápida é essa, eu tô aqui pra ensinar vocês, E você tem que ser grato porque é um conteúdo gratuito eu tô te ensinando, tô ensinando a ser grato pela vida, não é Para mim não, que quanto mais grato você é, melhor para você tem solução, é isso que você tem que entender, tem uma coisa chamada tem chamado método vocês não entendem isso ainda, porque isso precisa de maturidade eu tô falando sério Sabe você que identificou essa forma que eu resolvi? Você falou, meu Deus, sou eu, mano Sou eu aí, olha lá eu, olha lá eu Sou eu, sou eu, eu tô vendo Sou eu mesmo, eu tô vendo isso aqui, né Isso eu que eu tô fazendo Quando eu falo algumas coisas pra galera que tá no terceiro, quarto ano de cursinho Que é a minoria aqui 10%, 15% tá no terceiro, quarto ano de cursinho Essas pessoas que eu não falo de método quando eu falo de um caminho, elas me entendem 80% aqui acha que é balela Acha que é tipo assim, firula Tipo assim, o que esse cara tá falando? É só estudar. Não, você precisa de método. É isso que eu ensino. Mas vamos lá. Vamos lá. Eu vou voltar nessa questão. Eu posso resolver ela de forma avançada? Eu resolvi ela muito passo a passo para você entender. Eu vou resolver ela de forma avançada agora. Ou seja, tem coisas que você não vai entender, porque é a resolução mais rápida. Eu quero só explicar para vocês que. Quando você fala assim. Felipe, eu não tenho tempo. Quem tem problema com o tempo com né? o Eu duvido, eu duvido, eu aposto mil reais. Mil reais. Eu faço o Pix agora. Faço o Pix agora. Se você que resolveu essa questão praticamente dessa forma aqui, se você não tem problema com o tempo na hora da prova do Enem, eu duvido, eu duvido que você não gasta mais de três horas fazer a prova de matemática. Três horas e meia, quatro horas fazer a prova de matemática. E mesmo assim, vai, vai mal. Então, qual que é o ponto? Você não simplesmente precisa saber resolver, precisa saber, precisa saber resolver da melhor forma possível. Você precisa entender os padrões. Entende? E é isso que eu também estou ensinando. Mas vamos lá. Eu vou resolver isso aqui de uma maneira avançada agora, tá? Como é que seria a maneira avançada? Vamos lá. Vamos lá. Bati lhe o olho na questão. Tá, 18 litros, 50% dessa capacidade aqui. Então eu preciso encher 9 litros. Tá, já anotei a informação aqui. Tá vendo que eu, eu já corto um passo. Eu não vou ficar explicando muito, não, mas eu já corto um passo. Tá, não preciso fazer a regra de 3. 50% é metade de 18. 9 litros. Tá, beleza. 5 é, gotas da torneira. Cada gota tem 5. Então eu já não vou escrever aqui a regra de 3. Eu já vou escrever o resultado. Um segundo, eu sei que tem o quê? Eu sei que tem 25. 25 vezes 10 a é menos 2. Só que 10 a menos 2 é a mesma coisa que 0,01, eu já sei disso. Então eu já sei que esse cara aqui é 0,25 ml. Já fiz essas contas de cabeça. Pá! Isso aqui não é impossível. Tem gente que faz isso aqui. A Galera, é os 10, 15% que tá aqui realmente, que tá mais avançado. Legal, Felipe, entendi. Pô, legal, eu quero encher 9 litros. 9 litros é igual a 9.000 ml. 9 mil não, né? Na verdade, 9.000 litros é igual a 900.000 ml. Pô, Felipe, legal, legal. Agora eu vou multiplicar cruzado. Agora se assim, eu multiplico cruzado. Só que eu já bato o olho nisso aqui, eu já sei que minha resposta é x é igual a 90 mil dividido por 0,25. Eu fiz errado? Acho que fiz errado, não fiz? Aqui é 9 mil. Falei, falei errado. Falei errado, falei errado. Então eu já sei que é 9 mil dividido por 0,25. Eu já sei que esse cara aqui é. 90 mil dividido por 25, vou fazer as continhas. Quando eu faço 90 mil aqui dividido por 25, essas contas aqui eu vou sempre fazendo mais rápido. Sempre vou fazendo mais rápido. E aí eu vou ganhando tempo nesses detalhes. Então, pô, vai 3 aqui. Se eu volto aqui 75, sobra 15, descer um zero, dá 6, eu vou colocar o restante dos zeros aqui. E já vou dividir aqui mesmo por 60, porque eu quero saber a quantidade de minutos. Vou cortar aqui, vou cortar aqui. Esse cara vai dar 600 minutos. Eu não preciso fazer outra regra de 3. Eu sei que 600 minutos é a mesma coisa que 10 horas. Então, aquela conta inteira resolve isso aqui de forma muito mais rápida. Então, esse cara aqui, pô, da letra B. É 9 mil, tá, gente? Só que aqui eu multipliquei em cima por 100 e embaixo por 100. para assumir com as vírgulas. Tá? A galera falando que eu entrei muito no personagem. Eu entrei, eu entrei da forma que vocês fazem. O que, que a gente faz depois aqui? Rapidão. Acabou de fazer essa questão. O que, que a gente faz? A gente vai voltar nas questões que a gente marcou para fazer depois. Lembra essa questãozinha aqui? Eu não vou resolver essa questão. Tinha mais outra, eu só resolvi nove. Mas é mais tempo do que eu imaginava. Só pra gente finalizar. O que você tem que fazer? Você tem que voltar aqui. Ó, oh, essa aqui você marcou para refazer. Você tem que refazer ela. Seu cérebro tá fritando, você tá dementando agora. Eu sei, você tá derretendo. Você foi lá até no final da prova, depois você voltou. Então, você vai refazendo as questões que você marcou para fazer depois. Depois que você refizer todas as questões, você vai olhar o quê? Quais são as questões que eu marquei para refazer? Opa, essa aqui eu marquei bolinha. Essa aqui eu vou refazer. Ah, legal, Felipe. Massa. E depois, pô, tem outra aqui que eu marquei pra refazer? Pô, essa aqui, ó. Na verdade, é bolinha. Na verdade, eu falei triângulo, né? É bolinha ou triângulo, não importa. É refazer. Você vai refazer ela. E assim, você vai fazendo. Fechou? Fechou? E aí, qual que é o ponto? Tipo assim, mais importante. Achou, né? Travou não, so? Travou não. Travou não. Ó, a galera caiu. Travou, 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 travou. Não travou. Eu te travei. Ai, ai, ai. Gente, obrigado pela oportunidade, obrigado pela atenção. Gosto muito de vocês. Para mim também é uma gratidão muito grande estar aqui. Então eu tenho que ser grato por isso, pela oportunidade que eu tenho de estar podendo ensinar para vocês, levar o conhecimento para vocês, levar algumas reflexões para vocês que mudam que muda a vida de cada um, para se tornar um ser humano melhor, ser aprovado na federal e conquistar o mundo. O careca ama vocês, um beijo no coração, um dia vocês vão lembrar de mim ainda. <laughs> beijo pra vocês!